A bioeconomia surge no contexto das mudanças climáticas como uma economia mais sustentável e reúne toda a indústria que desenvolve produtos através de recursos biológicos associados à tecnologia. Especialistas defendem que, através da bioeconomia, podemos tornar processos industriais mais sustentáveis, aumentar a produtividade agrícola, obter tecnologias com menor impacto ambiental, diminuir a dependência do petróleo e permitir à sociedade mais qualidade de vida. No Rio em Foco, que começa agora, vamos entender mais sobre esse setor e quais são as potencialidades para o estado do Rio. Vem com a gente! Recebe a diretora do Planeta Orgânico, Maria Beatriz Martins Costa. Em 2018, foi realizada a 7ª edição do Green Rio, que reuniu expositores, palestrantes e representantes da economia verde para conversar sobre as oportunidades para o setor. E o tema central foi bioeconomia, que propõe um modelo de vida mais sustentável. Bia, quais foram os principais resultados, né, desse evento que já entrou para o calendário do Rio de Janeiro? Eu estou muito feliz, primeiro, de estar aqui com você, e de você ter ido conferir essa edição do Green Rio, que realmente superou as nossas expectativas. Nós tivemos em um espaço que foi bem estratégico, foi o espaço Brasil Bioeconomia, que reuniu o Ministério do Meio Ambiente, o Ministério da Agricultura, a Secretaria de Agricultura Familiar. Fizeram um espaço só de bioeconomia, que pôde mostrar paralelamente ao estande da Alemanha, que estava ao lado, e também ao SESC, que estava do outro lado, e o SEBRAE, que estava atrás, e tantos outros expositores, o potencial que o Brasil tem, e particularmente o Estado do Rio, na questão da bioeconomia. Eu estou muito feliz com essa edição do Green Rio. E a ideia do evento é ser uma plataforma para demonstrar o que o Brasil é capaz de fazer, de produzir, a partir dessa união entre tecnologia e produtos biológicos. No Estado do Rio, especificamente, o que estava exposto lá para as pessoas poderem ver? Bom, o Estado do Rio, né, o SEBRAE do Estado do Rio, trouxe três momentos importantes da bioeconomia do Estado, que foi justamente a questão das startups, de bio-startups, que foi um espaço super visitado, a moda sustentável e a parte de alimentos e bebidas também sustentáveis. Em torno disso, nós tivemos também outros expositores e outros atores interessados em reencontrar como bioeconomia, porque muitas vezes as pessoas não sabem que já praticam bioeconomia. E eu acho que isso foi um diferencial dessa edição, porque foi onde elas se reconheceram como atores da bioeconomia. Seguindo esse mesmo conceito, temos a economia circular, que estabelece uma mudança na forma como lidamos com os produtos e serviços que consumimos. Na matéria a seguir, a professora da UFRJ, Clarice Ferraz, explica de que forma eles podem caminhar juntos. O que é a bioeconomia, então? Né? Na verdade, é uma preocupação diante do problema das energias fósseis, né, da poluição associada, do esgotamento dos recursos. É procurar, então, a gente partir de novos tipos de matéria-prima baseados justamente em matérias-primas orgânicas renováveis, biologicamente. A partir daí vão se estruturar novas cadeias produtivas. O que é interessante então fazer? Além da gente usar uma matéria-prima renovável, é se preocupar também como vai ser o ciclo de vida então dessa utilização de matéria-prima. Então é aqui que a bioeconomia se associa com a economia circular. Quer dizer, o rejeito de um determinado processo vai ser utilizado como matéria-prima para um outro. Foi justamente o caso dos bioplásticos, né? O bioplástico é um pouquinho mais difícil a gente ver a circularidade dele, mas está sobretudo preocupado aqui, justamente tirar um conteúdo fóssil, né, do produto, do plástico, né, normalmente utilizado para embalagem, 40% é para embalagem, então temos um grande problema no setor de embalagens, nos propondo então colocar então produtos, né, de origem renovável. O outro exemplo abordado foi o caso do biogás, né? E o caso do biogás vai responder a diversos desafios que nós temos, né? Desafios de desenvolvimento urbano, né? O problema do resíduo sólido urbano, o que a gente faz com esse lixo? Se estivermos numa zona agrícola, então o que se faz com o resíduo agressivo pastoril? Né? Tudo isso é biomassa, né? O rejeito sólido urbano, ou também, né, o rejeito da indústria, ou o rejeito da plantação, tudo isso é matéria-prima que pode ser utilizado para justamente gerar o biogás, que é uma fonte de energia
renovável, gerada a partir de uma matéria-prima orgânica e que vai justamente introduzir a circularidade nas cadeias produtivas. Tá? Saímos de um combustível fóssil, geramos um novo valor através desse produto, né? E também tiramos toda a pegada de carbono que estava associada a ele. O Brasil é uma plataforma para soluções ligadas à bioeconomia. A professora Clarice citou a questão da mobilidade, da utilização dos plásticos. E aí a gente está falando de muita pesquisa, desenvolvimento e investimento, né? Certamente. O Brasil tem tudo para ser um grande player na bioeconomia. O próprio presidente da Embrapa, Maurício Lopes, falou isso numa declaração que ele deu a respeito desse tema. As parcerias são estratégicas, porque nós temos uma matéria-prima única e a Alemanha, a União Europeia, vários outros países da América do Norte também têm tecnologia para agregar valor. Então, eu acho que a soma... E nós também temos um capital humano da maior qualidade. Então, eu acho que o encontro do nosso capital, tanto de biodiversidade humana, e com o capital humano e da tecnologia, das pesquisas, vai resultar no Brasil como um ator geopolítico, eu diria, na questão da bioeconomia. Que parcerias surgiram a partir desse evento? Bom, o Green Hill, do ano passado, nós realizamos o primeiro German-Brazilian Bioeconomy Workshop. Foi o primeiro workshop Brasil-Alemanha de bioeconomia. Vieram 12 alemães que participaram desse workshop. Esse ano, nós tivemos uma delegação com 32 alemães, dos quais 20 eram pesquisadores. E isso foi muito bem trabalhado durante esse ano, nesse intervalo, que esses 20 pesquisadores se encontraram com pesquisadores brasileiros da Embrapa, das universidades, institutos de pesquisa, para trabalhar temas específicos onde o Brasil poderá ser um ator estratégico, como eu disse anteriormente, na questão da geopolítica da bioeconomia. E foi um resultado extremamente feliz. A gente vai falar um pouquinho mais dessas parcerias estratégicas no bloco a seguir. Não saia daí. Rio em Foco aqui, política e economia caminham juntas.